meu aluno, vamos começar agora, hora de praticar. Você estudou bem, muitas informações, né? Pois bem, prepare-se. Agora você fará uma bateria de exercícios sobre conjunções. E olha, vem tudo misturado, orações e conjunções coordenativas, orações e conjunções subordinativas. Podemos começar? Primeira questão. Observe que há um texto. Há uma lacuna também. Possivelmente você deverá completar essa lacuna. Já foram registradas na Floresta Amazônica Brasileira 2.500 espécies de árvores. Em apenas um hectare são encontradas 300 espécies de vegetais diferentes. Pontinhos que nós não sabemos o que é. O consumo e a miséria são faces da mesma moeda. Alguns recursos naturais, renováveis ou não, são explorados de forma inescrupulosa e consumidos em ritmo superior à capacidade de renovação da natureza. É uma denúncia. Mas a Exaf, o que ela preparou? Para unir as duas partes do texto, de forma coerente, assinale a expressão correta. Pois bem, é o que nós imaginávamos. A conjunção ou locução conjuntiva elas servem para unir palavras, orações, períodos, parágrafos. Agora, a banca pede para nós unirmos essas duas partes usando o melhor conectivo, sustentando a coerência. Letra A diz que a melhor é na medida em que. Lembre-se, é uma locução conjuntiva causal. Tem de ocorrer lá no texto uma relação de causa e efeito para a letra A ser o gabarito. Assim que, letra C. Por muito que, letra D. À medida que, não pode esquecer que a medida que é uma locução conjuntiva proporcional. Nada de confundir a ortografia da letra D com a ortografia da letra A. E, por último, na letra E está no entanto, que também é uma locução conjuntiva. E aí, meu aluno, já há uma resposta? Quer reler o texto? Ok. Já foram registradas na Floresta Amazônica Brasileira. 2.500 espécies de árvores. Em apenas um hectare são encontradas 300 espécies de vegetais diferentes. Pontinhos, o consumo e a miséria são faces da mesma moeda. Alguns recursos naturais, renováveis ou não, são explorados de forma inescrupulosa e consumidos em ritmo superior à capacidade. De renovação da natureza. E aí? Já há condição de resposta. Você marcou esse ponto se escolheu a alternativa E. Você marcou, meu aluno? Começamos bem? Então vamos repetir a resposta, fundamentando. Resposta letra E. Nos dois primeiros parágrafos, melhor, períodos. Cria-se uma boa expectativa em relação à abundância da floresta amazônica. No entanto, não é isso que ocorre na ideia contida no terceiro período, que se contrapõe às anteriores. Muito bem, se ela se contrapõe, você deve trabalhar com uma locução conjuntiva de oposição. Por esse motivo, a conjunção adversativa, no entanto, abre o terceiro período quebrando uma expectativa. Valor semântico das demais conjunções são esses aqui. Na letra A, como foi dito, há valor de causa. Na letra B, tempo. Na letra C, concessão e na letra D, proporção. Gabarito mais uma vez E. E de ele. E aí, começamos bem a nossa bateria? Ficam algumas dicas de ouro. Quais? Primeiro, errou, não avance. Verifique o motivo do erro, pesquise, crie o bom hábito de ser um autodidato. Nada de aceitar o gabarito se esse não foi o seu gabarito. Segunda dica, você precisa anotar as questões que promoveram decepção. Exatamente! Como são muitas, qual é a dica? Anote em uma folha quais questões você, porventura, errou. Porque daqui a um tempo, não deve ser um tempo muito curto. Deixa passar um tempo, volte a essas questões. Tente respondê-las, mas com fundamentação. Verifique se você, de fato, já superou o problema. Vamos para a questão número 2. Número 2, observe os períodos abaixo. Primeiro período, mal o leão se afastou, o rato não teve a menor dúvida. Você observou que há uma oração sublinhada: mal o leão se afastou. Segundo período, os animais devem ser adestrados, ao passo que. Os seres humanos devem ser educados. Brilhante, né? Mas observe que uma outra oração foi sublinhada. Ao passo que, que é uma locução conjuntiva. Legal? Ao passo que, os seres humanos devem ser educados. Muito bem. Qual é o desafio? Terceiro período. Não obstante. Haja concluído um curso superior é incapaz de redigir uma carta. Lamentável, né? Mas observe a oração destacada. Observe mais: ela foi introduzida por uma locução conjuntiva. Não obstante, haja concluído um curso superior. Muito bem quarto período. Pode criticar Deus de quê? Fundamente sua crítica em argumentos. Ok, pode criticar, é uma informação. Mas a informação destacada foi Deus de que fundamente sua, sua crítica em argumentos. Você observou que esta oração também foi inaugurada por uma locução conjuntiva? Claro que deve morar aí o motivo dessa questão. Letra Primeira, primeiro período, mal o leão se afastou. Segundo período, ao passo que os seres humanos devem ser educados. No terceiro período, não obstante haja concluído um curso superior. E o desafio do quarto período, Deus de que fundamente sua crítica em argumentos. Agora vamos verificar o que querem. As orações sublinhadas exprimem, respectivamente, circunstância de. Meu aluno, você tem de voltar ao período e, pausadamente, descobrir qual é a relação estabelecida entre uma oração e outra. Claro que essa relação, no comum, é explicitada pela conjunção ou locução conjuntiva que foi acionada. Então, se você leu com calma, compreendendo e interpretando, você vai chegar à resposta. Letra A, se tem de ser respectivamente, tem de ser na ordem em que os períodos foram apresentados: a Tempo, proporção, concessão e condição. B, causa, conformidade, condição. Concessão. C. Tempo, proporção, condição e concessão. E letra D. Condição, concessão, tempo, consequência. Preste atenção: se no meio do caminho você tiver a certeza de uma ou duas conjunções, seus valores, claro que é um tipo de questão que favorece muito. Quando o aluno já sabe com toda a segurança a resposta de uma ou duas, ele já vai eliminando os absurdos. Se você procedeu assim, o gabarito encontrado tem de ser a de amor. Vamos à fundamentação? Basta decorar, meu aluno. Por isso que eu falei: se você tivesse decorado a carga, o valor semântico de uma ou quiçar todas as locuções, você ganharia esta questão. Pode confiar. Conjunção lá no concurso público: 70% se resolve com a decoreba. 70% das questões sobre conjunção: com certeza, se você possuir uma boa memória, a atitude você ganha. Beleza? Muito bem. Mal, com o mesmo significado de logo que. Noção de tempo. Ao passo que, à medida que. Então é proporção. Busca os sentidos, ok? Não obstante, seguido de subjuntivo, só pode dar concessão. Você já decorou que, não obstante, seguido de indicativo, só pode dar adversidade? É para decorar. Eu falei para você na base teórica. Que a única conjunção ou locução conjuntiva em comum entre adversativa e concessiva é esta daí, não obstante. E para você não perder uma questão que apresente é não obstante, basta você observar o verbo posposto. não obstante, seguido de subjuntivo, só pode dar concessão. Não obstante, seguido do modo indicativo, só poderá dar adversidade. Pode confiar. E por último, Deus de que? Seguido de subjuntivo, só pode dar condicional. Fique atento, porque Deus de que não é só condicional. Tem de memorizar Deus de que? Seguido de subjuntivo. Estamos juntos. Eu tenho certeza que você já somou dois pontos. E se porventura você perdeu um deles, que os dois, foi desatenção. Você já possui. Base teórica para acertar essas questões. Por isso que eu peço: você errou, anote. Anote: perdi a questão 1 um da bateria. Perdi, perdi a questão 2 da bateria. Deixe passar um tempinho, não adianta fazê-la hoje. Deixa passar um tempinho aí, você refaz a número 1. Um. Deixa passar um tempinho, você refaz a número 2. Desta feita, você vai ter condição de falar. Entendi mesmo. 10. Vamos para 3, A terceira questão. Assinale a alternativa que apresenta a sequência correta quantas conjunções coordenativas que preenchem adequadamente. O texto abaixo, dando-lhe coerência. E aí, meu aluno? Meu aluno, agora é só você prestar atenção no campo semântico. Você já sabe que as coordenadas se classificam em cinco momentos: aditiva, alternativa, adversativa, explicativa e conclusiva. Esses cinco momentos nem se aproximam, são bem diferentes, então calma. Yes, nós temos cinema, é o título do texto. Todo mundo fala em um renascimento do cinema brasileiro? Pontinhos! Ele parece incontestável. Pontinhos! Ainda falta vencer um obstáculo fundamental: o preconceito do espectador brasileiro que continua relutando em sair de casa para assistir a um filme nacional. Pontinhos. Os filmes têm dificuldade de conseguir muitas salas. Pontinhos. Não conseguem o sucesso que mereci, mereciam. Rubens Filho. Logo, observamos que esse texto é um depoimento do Rubens Filho, mas um depoimento na militância do cinema nacional. É de fato ainda rotulado pelo preconceito. O nosso trabalho é preencher de maneira coerente as lacunas, pois essas merecem conectivos, para entregar a esse texto maior textualidade, unidade semântica. Muito bem. Para você ganhar essa questão, é fundamental que você esteja diante do texto, legal? E faça os testes. Se você analisou bem, colocando as conjunções nessas lacunas, você encontrou o gabarito. A letra A defende que a série tem de ser e, assim, contudo, por isso. Na letra B, logo, pois, portanto, todavia. Na letra E, e, mais, por isso, e. E, por último, pois, contudo, entretanto, mais. Muito fácil. Ganhou essa questão. Se você marcou C de Cláudia, fundamentando, venha comigo. Fôlego. A resposta, como nós já vimos, é a letra C. Esta questão trata da relação entre as partes do texto e das conjunções como elementos coesivos, construtores de sentido dentro da lógica discursiva. Veja que as relações são, respectivamente, de adição, adversidade, conclusão e adição. Todo mundo fala de um renascimento do cinema brasileiro e ele parece incontestável. Mas ainda falta vencer um obstáculo fundamental. O preconceito do espectador brasileiro que continua relutando em sair de casa para assistir a um filme nacional? Por isso, os filmes têm dificuldade de conseguir muitas salas e não conseguem o sucesso que mereciam. Ficou claro isso? Fácil desse jeito. Vamos avançar.